Zeta Santo, vamos votar o nosso candidato a deputado, Dr. João, é o nosso cara, todo mundo já conhece, é daqui, nós precisamos de um deputado desse, para apoiar o nosso povo, sofredor que está sofrendo, realmente esses corruptos, pô. E se eu fosse Dr. João, na vaquejada eu não ia, com meu cavalo encelado, coberto de covardia, o milho que eu dava a Bolsonaro, fazia boi e comia. Dr. João tá mostrando como é que ele faz, todo dia tem trabalho e ajuda o povo cada vez mais. É Paulo Câmara trabalhando e o povo vivendo em paz. E falaram de Humberto, fizeram grande fofoca, mas quem fala desse homem não sabe onde se soca. Mas quem fala de Jabaé, um comedor de pipoca.